Bom dia, meus queridos, do canal do Cícero Ferreira. Eu e Madalena estamos de volta ao Pesqueiro Canecão, numa manhã maravilhosa de sábado. Nós vamos almoçar aqui hoje e vamos registrar um pouco desse abençoado lugar que nós já viemos aqui para vocês, ok? Logo de cara na subidinha dessa serra aqui, ó. A tranquilidade daqueles animais ali, ó. Que sossego. Choveu esses dias, né? Então agora o capim tá bem verdinho. E os animais estão ali, ó. Se refestelando, ó. Lá no alto uma pedra. Tá vendo? Que bacana. Um touro muito bonito, ó. Que animal lindo, né, gente? Vamos entrar então? Vamos. Eu e Madalena, então vamos entrar pra gente almoçar com os amigos queridos que nós temos aqui. Família do irmão, nosso amigo e irmão Zezinho. Já está lá dentro. Tá aqui Madalena. Pesqueiro Canecão. Telefone 99930-7560. É só ligar, agendar aniversário, casamento, eventos, que vocês serão não só bem atendidos, como o ambiente é muito familiar, ok? Nós temos ali uma carroça antiga, né? Com certeza bem utilizada. Hoje aqui, enfeitando uma das entradas do Pesqueiro Canecão. A canga aqui, os varões, essa roda ainda de madeira, aquele tipo bem antigo, né? Como vocês podem ver. Vou filmar o Dudu ali, Madalena lembrou dele, eu também lembrei, só não lembrava o nome. Dudu? Dudu? Ah, esse aqui é o Dudu. Era um cachorro que estava abandonado, foi adotado, aí criaram, estão criando ele aqui agora. Ô Dudu, vem cá, vem nego. E ele do rabo pra frente, olha. É, o Dudu do rabo pra frente. Ô Dudu, vem cá nego, vem, não quer não? Ei, rapaz. Dudu, vem cá, vem. Você vê alguém, mano. Tem alguém chegando lá, por isso. Por isso. Tá pegando, moçazinho? Ele tá pegando? Tá comendo? Não quer pegar não? Agora vai direto, né? Tem vergonha? Só ele tá pegando, o outro não, ou ela, não sei. Esse daí escuro é o macho? Maria é mais realista. Pessoal, esse aqui é o papiro.
que alguém trouxe para ele e ele colocou, ou melhor, plantou aqui na beirada do lago. Como vocês podem ver, o lago está ali. Plantou papiro ali. O papiro cresceu e está lindo desse jeito. Ele recebeu, inclusive, visita de pessoas de faculdades para fazer um estudo sobre o papiro, como vocês podem ver. Lindo demais, verde, maravilhoso. E essa planta veio do Egito, como vocês devem saber também. Se não, aprenderam agora. Ontem teve casamento aqui. Hoje eles estão preparando já para servir o almoço. Aquela vez que eu fiz aqui, ó, eu fiz o salão, estavam dando manutenção. Mas agora não, agora já está tudo ajeitadinho, né? Para preparar para a gente almoçar aqui com eles. A Brenda conversando com o Márcio ali, ó. Perguntando se vai ter almoço. Lá é o Márcio. Vai ver o que vai fazer ainda. Foi bem? O menu? Se vai dar para fazer o almoço, né? Ah, tá, entendi. Pessoal pescando aqui num dos lagos do pesqueiro Canecão. Aquele menininho lá está conosco. Tranquilidade, gente, uma paz tão grande que a gente nem procura falar para não atrapalhar a gravação. A mulher parece que pegou um pelo jeito da vara lá. Ou será que enroscou? Olha lá, parece que enroscou. É, parece que enroscou mesmo. Oi, você tá comendo um sorvetinho gostoso, é? Sim, vamos ver se ele vai dar pra mim. Miguel, dá um pouquinho pra mim. Dá um pouquinho pra minha irmã. Olha cá. Dá um pouquinho, Miguel. Ele vai comer até um pouco pra não dar. Miguel. Posso pegar um pouquinho? Não vai dar não, Miguel. Olha cá. Dá um pouquinho pra mim, tadinha de mim, dá um pouquinho. Dá um pouquinho. Vai, Miguel, dá um pouquinho pra ela, Miguel. Ô, Miguel. Dá um pouquinho. Ele lá madrugada, hein, Miguel. Dá um pouquinho. Eu vou roubar um pouquinho. Sujou até o nariz. Perdão ou não? Tá gravando? Vou lá em casa. Acho que lá na casa da minha mãe tá aí. Sim. Eu vou almoçar. Não, mas agora eu vou deixar em casa. Vem filmar ela aqui, sim. Já o carro vai. Não, não precisa segurar mais. Ah. Já tá fugindo. Só bichinho, sobe aí, vai. Ah, agora ela virou. Meu pai não tá mais. Ela não tá mais aguentando segurar. Pegou.
Tá na grama já. Tirou. Herói. Ela pode cair outra vez, não cai não? Pescando borboleta. Ainda bem que salvou. Tá ruim de mira? Cadê o melão? Tá lá, Matheus. Tá ruim de mira. Melão! Vem buscar. Faz favor. Ela rola essa casa, o rato vai ter. Achei da do portão de dentro, achei. A briga lá. Será que ela não tá com medo? Cada caixa tem que ser com os copos. Vem cá, vem, pega aqui. Pega. Vou falar a verdade. Tá lindo, né? Dá uma sugada aqui, ó, ó, a pessoa vai abrir a boca e puxar. Agora vai. Vamos lá, pai. Então, foi o que o Cícero falou. Ele tem que criar em casa com carinho, até o dia que ela partir. Dá dó. Olha o tamanho do bonito, não é? Parece um avião, filho. É. Aí você pega o mato para botar no prato, você não tem coragem. Ele pegou o ali assim. Aí ele vai lá, vai lá. Oi? Vai dar aqui? Aqui assim. Minha ração é muito delícia, o diabo vem cá direito. Tá com o meu filho. Não, não, filho. Eu vi que lá de novo, eu vi que eu vou fazer uma maneira linda, ele deu um. Aí pronto. Não tem que eu vi o filho. É? Aí, eu e o irmão Zezinho aqui, ó. Os preciosos irmãos aqui, ó. Pediu pra não filmar não, você acha? Faz isso não, como se ele conhecesse vergonha. Ele conhece vergonha, que eu sei. Miguel, olha aqui, Miguel. Miguel. A cara do Miguel. Você pega o sol.
Vou mandar. Cadê o peixe, Miguel? Cadê o peixe? Cadê o peixe? Ah, o peixe. Mostra o peixe. Mostra, Miguel, o peixe pra nós, mostra. Mostra o peixe, Miguel. Hein, Miguel, mostra o peixe pra nós. Onde você vai, tampinha? Dizendo que não. Vai lá. Vai, vai brincar lá então, vai. Sobe. Vai. Olha aqui, Miguel. Miguel. Desce, desce agora. Desce agora, desce. Se ele descer, vai sujar a roupinha dele. Uai, Miguel, mas não é assim não. Vem, vem de frente. Dá a mão pra mim pra você descer. Ai, minha roupinha limpa. Era um dia, uma vez. Era uma vez minha roupinha limpa. A mãe não tá nem vendo. Quero só ver quando a mãe vê. Desce. Lá vem de ré. Vem de frente, rapaz. Quer descer assim, escorregando? Quero nem saber, quando a mãe vê vai dar zica. Mas deixa ele ser feliz, se ele precisa. Ou! Oh. A cara, a cara. Miguel, ó, olha aqui. Miguel, ó, não. Você pode. É culpada, Madalena. Oi? Você que é culpada. Eu não. Você que é culpada. Quero nem saber. Vem, Miguel. Vem cá, dá a mão pra mim. Dá a mão. Dá a mão. Aí não quer descer assim, não. Vamos lá, com a Não vai pescar, Madalena? Madalena, oi. Não vai pescar? Tira o sapato, preta. Tira o sapato aí, ó. Anda descalço aí, ó. É muito chique no pesqueiro, né? Bom. Irmão. É pra Madalena pescar lá do outro lado do mundo, é? Hein? É pra Madalena pescar lá do outro lado do mundo, é? Não tá entendendo nada do que eu tô falando. Olha a cigarra cantando, que beleza. Escuta o barulho dessa água aqui, gente.
Mas a dorminha não dá. Bom, agora eu vou deixar esse pessoal aqui na beira desse lago. Eu vou descer um pouco nesse mato, que é o que eu gosto. Desde que eu não encontre a abelha aqui, tá tudo certo. Lá vou eu descendo aqui. Deixa eu ver onde eu vou passar. Tô descendo, tem que passar por aqui. Quebrando os galhos secos. Aí. Vamos descer pra cá. É uma tela aqui que ele colocou. Delimitou o riozinho com a tela. Então não consigo passar pro lado de lá. O lugar aqui é muito bonito, viu? Mas ele botou uma tela, eu não consigo atravessar a tela. Deixa eu ver se eu acho um lugar aqui pra me passar. Que lugar gostoso, gente. Olha. Quanta folha que apodreceu. Que dá um verdadeiro adubo. Olha lá. Fala, Miguel. Ah, então leva ele pra lá. Passa animais, viu? Tem sinal de animais aqui, ó. Não sei o que que passa aqui, mas passa. Vamos subir pra cá, ver se consigo um lugarzinho pra mim atravessar do outro lado lá. Meu Deus. Que terra adubada, abençoada é essa? Que lugar gostoso. Ele colocou uma tela ali, a tela está atrapalhando passar para o lado de lá. Queria ir na beira do rio lá e não estou conseguindo um lugar. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Olha só o que eu achei. Vou tentar dar um jeito aqui. Bom, pessoal, consegui passar para o lado de cá. Agora eu vou descer aqui. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Olha só que consegui chegar no riozinho. Que água mais limpinha, ó. Lugar gostoso. Deixa eu ver quando que essa água me conduz aqui. Uma curvinha. Vou pular do lado de lá. Olha que lugar mais gostoso, gente. Meu Deus, que lugar mais agradável. A grossura dessa árvore. Achei que fosse encontrar alguma coisa aqui diferente, não encontrei não. Não encontrei alguma coisa diferente, mas aqui pra pescar dá, ó. Olha o que eu achei aqui, ó. Isso aqui pra pescar, olha que beleza. Vou pegar uma latinha ali agora. Isso eu acho. Que lugar mais gostoso, gente.
Eu não sei quem que é dono disso aqui não, eu tô andando aqui dentro. Se vier me chamar a atenção, eu caio fora. Olha quanto peixinho tem ali dentro, ó. E se tem peixe aqui pequeno, é porque também tem algum lugar que tem peixe grande, tá vendo? Olha que bonitinho, ó. Não tá aí não, aí. Agora puxa. Puxa pra cá. Pega a linha aí e puxa ele pra cá. Essa máquina no sol não pode ficar, Pedro. Segura aí, segura aí. Tem que jogar a ração aqui do meu lado. Então eu tô longo, olha. Daiane, joga a ração aqui do meu lado. Ah, Mãe! Pera aí, mãe! Você viu ela que tem tão? Aqui é muito perto. Pegou um já, pegou. Pode puxar. Madalena tá ficando especialista. Eu tô perdida. Vem pra cá, é pra cá, nega. Sai da beira da água. Eu tô perdida. Vem pra cá. Aí. Eu tô vendo a senhora, mas você se empolga tanto que ao invés de você vir pra cá, você vai pro lado da água. Deixa dela ficar volta quando girar eu. Pois é. Deixa eu te ajudar aí, pera aí. Não vai pegar nele não, que se ele abrir aí vai te machucar. Vem, tira. Toma, Daniela. Cadê? Ó, ó. Ó. Tá vendo que bonitinho? Uhum. Ô, irmão, esse aqui é muito pequeno? Tira de lado aqui. Pequeno, né? Pode soltar, né? Olha lá, pessoal, vou soltar. Vou embora. Já tá lá na frente. Vai embora ligeiro, né? Tem hora que eles saiu de uma vez lá. Ó, oh, natureza sobre roda, aqui ó. Você fica reclamando que você não pega em pesqueiro. Aí ó, olha de bonitão. Aqui é Miguel, ó. Aqui é Miguel. Aê, garoto bonito, né, Madalena? Ô Lana, olha lá, Lana, fala pro seu marido que tem que vir aqui pescando, nós estamos pescando. Olha que bonito. Ó, esse é bonito, deixa eu ver, peraí. Peraí, aê, meu amigo. Peraí que eu perdi ele. Eliseu e Lana, nós estamos em Minas Gerais, olha aqui, ó. Olha que beleza, ó. Tá vendo? E grande, hein? Vai pegar esse aqui, moça? Vai. Não.
alicate, mas ele escapa da sua mão. Nada, tá seguro. Só precisa pegar o alicate lá pra mim. Dá alicate pra mim, irmão. Que pequena. Dá alicate pra mim, fazendo um favor. Joga. Ah, não tá tão pequeno, né, irmão? Ô pai, pega ele pra mim. Olha aqui o Daniel, ó. Você vê, Daniel? Olha aí, Eliseu, ó. Eliseu? Pera aí. Olha, Eliseu, que bonito, ó. Você tá no escuro. Tô no escuro, também, cá. Aí, agora sim, ó, Eliseu, que bonito. Olha, Lana, que bonito, ó. Eu sigo vocês pescando lá, ó. Vem aqui pra Minas Gerais. Pesqueiro do Canecão. Pesqueiro do Canecão, vem pra cá. Vou guardar aqui dentro, então, agora. Cuidado, você não perder ele, hein? Aí perde a graça. Tá, cuidado, painho. Dá a mãozinha, peixinho. E você, o Daniel? Vamos lá, aqui hoje pescar com ela. Acabei de pegar o peixe. Tem mais massinha lá, irmão? Levou minha massa embora. Levou minha massa embora. Agora não tem pronta. Vamos lá almoçar, então? Vamos almoçar. Você vai pegar essa... Essa, essa é a saideira. Vamos ver. Essa é a saideira. Deixa eu virar aqui. Deixa eu virar. Tá descendo, hein? Tá descendo. Olha só. Joga a ração, Cícero. Ai, pisei no negócio, machucou meu pé. Isso aqui é um... Olha que cheiro de peixe frito, que delícia! Ai, vamos lá! Macia lá, irmão. Sentou lá. Vai lá, Miguel. Vai no boi lá, Miguel. Vai! Vamos lá, Miguel, ver o boi? Vamos lá! Vamos lá? O Zezinho descansando ali, ó. Que sossego! Lá vai a Madalena. Deixa ele lá pertinho, bem. Ah, vai correr, ó. Ah, que judiação. Ele foi perto das vaquinhas, as vaquinhas vieram tudo nele pra cheirar ele. Tão bonitinho que foi. Vai lá, Miguel, vai. Vai lá no boizinho, vai. Corajoso que só ele. Lá vai ele. Ah, mas os boizinhos foram embora. Mas é corajoso. Os boizinhos foram embora. Deixa, Miguel.